Fala galera, gente, Bruno na área aí, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E aí, como é que vocês estão? Tudo certo? Espero que estejam todos bem. Estamos aqui em Need for Speed Most Wanted. Eu acho, esqueci de conferir, mas até uns dois dias atrás ele ainda estava de graça. Então confere aí que eu acho que ele deve estar de graça ainda. Link tá na descrição desse vídeo. E é o Most Wanted, né? 2012, esse Most Wanted aqui, fera pra caramba. Esse aqui foi um dos últimos carros que eu ganhei. E eu tô meio que fazendo corrida pra ganhar carro e pra equipar os carros. Então aqui eu vou fazer duas corridas diferentes. A primeira, eu vou tentar ir pra ganhar o carro. Eu marquei ele no mapa pra equipar o carro tudo, mas eu deixo pra fazer depois. Pra ganhar o carro na corrida, você vem aqui, aperta 6, né, pra abrir esse menu. Eu tô logado? Não tô logado. Que estranho, eu tava logado agora há pouco. Tá, você vem aqui, aperta 6, Most Wanted Cars. Todos que estão com os riscos, quer dizer que eu já venci a corrida e aí consegui ganhar o carro desses caras. Beleza, então vamos aqui. O liberou pra mim foi o 3, recentemente. Vai estar difícil pra caramba e eu tô um desastre nisso. Tem que marcar o destino no GPS e daí a gente vai correndo até lá. Então vamos até um pouco mais perto. Facilitar a nossa vida aqui, né? A gente tá a 4 km de distância do carro. Ou da corrida, né? Quando eu chegar um pouco mais perto, eu volto aí pra mostrar pra vocês como é que é o início. O início é muito top, mostrando o carro, como é que vai ser de cada corrida. Polícia ali nem me viu, caraca, aí sim, hein? Vambora. Beleza, chegamos aqui. Opa, vira aqui de frente. Tá, cadê o marcador? Tá aqui. Tá, esse aqui é o Most Wanted 3 Bugatti Veyron. Nossa, se eu ganhar alguém esse carro, vai ser muito difícil. O ruim dessas corridas aqui... Opa, calma aí, rapidão, olha aí. Apresentação do carro. Que lindo. É muito foda essas apresentações de carro que eles fazem pra cada corrida diferente que tem aqui. Mas então, o meu problema maior nessas corridas aqui são aqueles espinhos que a polícia coloca. Porque tem vez que dá pra desviar, mas tem vez que parece que tá em cima um negócio que você nem vê a tempo. E um dos problemas é que esse carro que eu tô com ele aqui... Ah, não. Eu pensei que era a curva pro outro lado. Esse carro eu ganhei ele, já fui direto pras corridas, assim, Most Wanted mesmo, ou fiquei andando pela cidade que nem um bobo, e no fim das corridas pra equipar ele, então eu tô sem nitro, tô sem pneu, tô sem o chassi certo pra corrida, tô sem nada. Aqui ó, no caso dessa terra aqui a gente perde bastante velocidade, porque a gente não tem um pneu bom, porque dá pra andar na terra. Vai lá atrás do outro, polícia, vem em mim não. Opa, eu desviei sem querer dos espinhos da polícia. Antes ficava tipo uma luz amarela piscando onde tinha o espinho e ficava um carro de polícia alertando. Agora não, só tem o espinho, então quando você vê você já tá em cima do negócio, ferrou. Opa, licença aí amigo, por isso bateu em você, né? Sai daqui por isso, eu tô com pressa. Oh, era pra ter por baixo, dá tempo. Não vira! What the fuck? Aconteceu? Eu nem tava tão rápido assim. Pintar o carro aqui, né? Que tava muito zoado já. Cop that. Vamos lá. Oh. E muita gente tava reclamando da maneira de dirigir os carros. Que, nossa, eu tô sexy só aqui. Que é meio complicado e tudo mais. Mas dependendo dos carros que vocês pegam. E com o tempo vocês forem jogando aí, vai ficando mais de boa. Ah, não. Ferrou. Ok, eu vou ter que recomeçar a corrida aqui. Deu um ruim ali atrás, eu tinha entrado no lugar errado. Ia perder muito tempo pra voltar e recuperar. Mas vamos lá, continuar aqui, né? Eu lembro só que tem um espinho aqui. O problema é que agora eu não lembro mais onde é que tá. Mas vou contar com a sorte aqui. E como eu tava falando, pra você dirigir o carro não é tão difícil. Você vai pegando o jeito com o tempo. E com os carros que você vai pegando melhor também, né? Que uns carros parece que são mais de boa pra dirigir do que outros.
Ah, não. Não, não bate em mim. Fiz besteira. Mas com outro desastre aqui, tá tudo cagado. É aqui que eu tinha que ter entrado. Eu passei reto aquela hora. Ok, então. Daqui pra frente, a gente não conhece mais nada. Ó, caraca, aí sim. Os passos de jeito. Tá, checkpoint. Vamos lá. Opa, opa. Eu sei que... Opa. Ah, não, cara. Tá muito bom pra ser verdade. Nossa, tenho que... Será que dá tempo? Tomara que dê. Vai ter que dar tempo. Vamos lá, vamos lá. Aí é a entrada, né? Opa, muito obrigado. E vamos que vamos. Torcer pra que dê tempo. Ah, não. Ok, vamos lá. Última tentativa. Se não der certo isso aqui, eu vou equipar o meu carro, né? Que nem eu ia fazer antes, pra depois vir pra essa corrida aqui. Oh, bati feio aqui no início já, hein? Isso nos dá uma chance. Ok. Beleza, vamos lá. Ok, tá difícil, hein? Tá complicado, meu Deus do céu. Acho que isso aqui é a mais difícil até agora que eu corri. As outras não foram desse jeito. É também um Bugatti Veyron, né? Não é qualquer carro. Eu tô tentando ir pelos cantos pra sair dos espinhos. Tô com trampo desse negócio aqui já. A gente sabe pelo menos que tem uma oficina ali na frente. Se der pau, a gente pode estar utilizando aquela oficina. Nem drift eu tô fazendo direito. Não, sai do meio, sai do meio. Vamos ficar pelo canto. Ok. A gente escapou de algum espinho. Eu lembro que tinha um espinho ali atrás de algum lugar. É, vamos lá. É aqui, tem uma saída aqui. Já pinto o carro aqui já, né? Tamo aqui mesmo. Agora fica esperto. Fica bem esperto que por aqui vai ter espinho, com certeza. Pelo canto. Calçada. Pode ir, vai embora, cara. Seja feliz. Só me ignora. O importante é tentar chegar no final inteiro. Quase nem fazer as curvas mais direito. Trauma dos espinhos. Ele existe. Ok. Pelo canto, sempre. Eu pensei que ia conseguir passar pela lateral do carro ali no drift, hein? Vamos lá, vamos lá. Estamos inteiro. E na frente do cara, ele também bateu. Ufa, milagre. Ah, bati. Pensei que ia destruir meu carro. Estamos inteiro ainda. Pra cá, vamos lá. Não fure o nosso pneu, por favor. Vai lá, pode ir, cara. Vai na fé. Tranquilo, por enquanto. Sempre esqueço dessa curva. Ih, será que a gente consegue alcançar ele ali? Acho que agora vai ser meio complicado, hein? E quando começar a entrar os túneis ali, já era, é reta final. Nossa, começou os túneis. Agora não alcanço mais. Só no drift, mas... Tem esse checkpoint e o outro, e já era, é o final. Nossa, eu não posso tomar takedown aqui. Caramba! Conseguimos! Nossa, que cagada, e não furou o pneu nenhuma vez que eu me lembre. Caraca, que dor no peito. Só porque era a última, hein? Agora, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que destruir o carro dele pra ganhar o carro dele. Então, e fora que o cara vai correr pra caramba agora. Vamos tentar manter o cara à vista e alcançar o carro dele e ainda dar fuga da polícia.
gente consegue. Opa! Ah, conseguimos! Sorte que ele perdeu o controle. Ufa, foi rápido essa, hein? Ou não, né? Estamos aqui há uma hora quase gravando. Tá. Ah, não, a polícia vindo de frente. Sai daí, cara. Deixa eu dar fuga da polícia. Sai, controla o carro, controla o carro. Demos fuga? Por enquanto, sim. Vamos só reduzir, manter o controle do carro pra gente não perder. Opa, a polícia vindo à nossa esquerda. Andamos reto, tranquilão. Tá. Tomara que não venha a polícia. Aí, conseguimos. Aí sim, hein. Deixa eu dar uma olhada aqui pra ver. Change car, Bugatti. Tá, esse aqui a gente não vai pegar, mas esse aqui a gente pode. Vai. Vamos lá, jump to car. Nossa, olha a coisa linda. De frente. De lado. Outro lado. Todo nosso. Olha isso. Que carro que tá aqui? Ah, eu tenho. Marussia. Ninguém mais achou aquele carro, só eu. Ou não, né? Sei lá. Acho que sou eu que achei e usei ele por um tempo. Caraca, que doido, cara. Um Bugatti Veyron. Eu vou estar fazendo o seguinte. Eu ia estar fazendo as corridas pra equipar o carro e tudo nesse vídeo. Mas acho que eu vou deixar pro próximo vídeo. Aí a gente vai fazer as corridas. Caraca, olha, já tá aqui perto. Também tem esse carro. Aí a gente faz as corridas pra equipar, colocar nitro, melhorar o chassi, trocar a roda dele e tudo mais. Mas valeu a todo mundo que assistiu, se curtiu, o like favorito, se não for inscrito, se inscreva para receber mais vídeo. Twitter e Facebook estão na descrição, me siga no Twitter, curta a página do Facebook. E não deixe de conferir todos os vídeos e séries que estão rolando aí no canal. Se vocês querem ver mais vídeos de Need for Speed, bora deixar o apoio aí. Se puderem compartilhar o vídeo nas redes sociais ou pra alguém que você conheça, eu fico muito agradecido, isso ajuda pra caramba na divulgação do vídeo e do canal. E daí, dependendo do feedback dele, eu trago mais vídeo de Need ou com mais frequência se vocês estiverem curtindo. Nossa, eu não lembro desse carro aqui. Tipo, eu tenho ele, mas não lembro dele ficar parado aqui. Playlist, eu vou criar uma playlist já para os vídeos de Need, vai estar na descrição. Só conferir lá, como outras informações importantes que pode ajudar vocês. Mas por enquanto é isso aí e a gente vai no NES. Então, tem mais um carro aqui. Até o próximo dia, até o próximo episódio, até o próximo vídeo e... Partiu!